gasolina cara essa sua, hein? Até parece. Ô, pai, a Verônica não pode com a gente, não? Mas é claro que não, sua anta. Eu vou te arrebentar inteiro toda vez que você falar besteira. Como é que eu vou levar a sequestrada pra pegar o dinheiro do resgate? Você é um imbecil, é isso? Mas peraí. Vocês vão me deixar aqui sozinha? Sozinha não, neném. Você vai ficar com seu anjinho da quarta. Você fica conversando com seu anjinho da quarta enquanto nós vai e volta, tá bom? Amarra ela, Jim. Não, não precisa amarrar, né? A gente também, eu não vou fugir. Ah, rapaz, se ela tá dizendo... Não... Cala a boca! Já falei, só fala quando for urgente. Quem é o cacique aqui? Quem é que tá com o arco e a flecha na mão? Atenção, quem é? Que parada é essa de arco e flecha? Eu não tô vendo ninguém aqui de arco e flecha nessa casa. Jim, cala a boca. Pelo amor de Deus, não faz isso com o papai, não. Joga no meu time. Amarra a moça. Olha, isso não tava combinado, viu? Mas agora tá. Vai que você foge. Por que eu vou fugir? E se eu fugisse também? Vocês não estão indo lá pegar o resgate com meu marido? Mas vai que o Ricardão não deixa a grana lá e nós dois vamos dar com os burros na... Hein? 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 Como é que é, pai? Cala a boca. Só fala se for urgente, ok? Meu marido é um homem de palavra, tá legal? Se ele disse que ele vai pagar, é porque ele vai. Seguro morreu de velho, Verônica. Aqui, pô... A mortaça sair porque é alucinadinha do jeito que ela é, ela vai começar a gritar, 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 fazer um escândalo aqui dentro. Era só o que me faltava. Olha, desculpa, mas foi ele que mandou, você sabe, né? Claro. Você sabe que você fica até muito bonitinha nessa cadeirinha, amordaçadinha, amarradinha, veroniquinha, bonitinha, gatinha. Muito bonitinha. Cala a boca. A merreca nos aguarda, Verônica. E eu acho bom que ela esteja lá, você tá entendendo? Porque se o Ricardão vacilar, ele vai começar a receber dedinhos de Verônica, dedo mendinho, seu vizinho, fura bolo. Cadê o pãozinho de queijo que tava aqui, hein? Começa. Pega a chave, pega a chave. Tá comigo a chave já. Aqui, pô, dá licença. Às vezes é difícil até passar os pedidos. Caraca! Caraca! Então, mocinha, tudo bem? Tudo bem com você? Libera ela, Tim. Libera. Ai, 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 que alívio. Eu posso imaginar meia hora sem falar, não é, Verônica? Deve ser muito difícil pra você. Realmente é difícil a mulher ficar meia hora sem falar. E aí, ele pagou o resgate? Ah, claro que pagou. Você tinha razão, minha Gardena. Você tinha razão. O Ricardo é um homem de palavra. Ele pagou tudinho. Pagou aquela merreca, né? Porque isso que ele pagou foi uma merreca. Porque 100 mil... Pro Ricardo é um trocado, não é? Ele vai me pagar por isso. Como ele vai te pagar? Como ele vai te pagar se ele já te pagou? Ele vai pagar você duas vezes? É que eu vou te arrebentar na frente dessa moça, rapaz. Tu para com isso. Só fala quando for urgente. Ok? Muito bem, Verônica. Vai botar a roupa que você chegou aqui. A roupa de sequestro. Vamos agilizar isso. É isso aí.